Nós estamos aqui na Estação Ecológica Serra dos Três Irmãos. Ela está localizada no município de Porto Velho. Ela tem aproximadamente aí 87.400 hectares de extensão territorial. Ela foi criada no ano de 1990. Ela é uma unidade de conservação que pertence ao grupo de proteção integral, onde o principal objetivo é a preservação da natureza e a conservação do seu bioma. Ela é uma das 8 unidades de conservação do estado de Rondônia que é beneficiária pelo ARPA, que é o Programa de Áreas Protegidas da Amazônia. É o programa que dá subsídio para a manutenção, para a gestão e principalmente para a proteção da unidade. Por se tratar de uma unidade de proteção integral, é responsabilidade da Secretaria do Estado de Desenvolvimento Ambiental, a SEDAM, estar zelando e preservando essas unidades, né? Juntamente com o apoio da Polícia Militar, vem realizando fiscalizações dia e noite para poder manter a preservação da biodiversidade que as unidades de conservação oferecem para o nosso país, para a região amazônica. Fiscalização aqui no Jornal Dark 3, um carreador fazendo a nossa fiscalização de rotina. Nos deparamos com a situação aqui de um abate de uma árvore, né? Angelim, e no local ela está sendo desmembrada. E felizmente nós não achamos responsável por esse fato, por esse ato. Trata-se de um crime ambiental. O proprietário do lote tem o direito de abater a árvore para o uso da mesma na sua propriedade. Porém, vamos verificar a situação, se tem autorização para o abate da mesma ou não, para futuramente a gente responsabilizá-lo pelo ato. Continuando a nossa fiscalização aqui na ZEC Três Irmãos, na linha 11, a gente deparou com uma entrada bem suspeita de retirada de exploração de madeira, né? E a gente adentrou para fazer uma verificação e conseguimos abordar um senhor que vinha trazendo já um trator, já puxando uma tora já para a esplanada. Trata-se de um plano de manejo recentemente autorizado pela SEDAM, e a gente está cumprindo o nosso papel, que é de fiscalizar, verificar a situação, ver se está tudo de acordo e se o que está sendo explorado está projetado no, está contempla o plano de manejo, se está adequadamente sendo explorado. Esse é o nosso papel que estamos fazendo aqui nesse momento.